Oi pessoal, hoje nós vamos ensinar a vocês como comer isso aqui que todo mundo conhece como a esponja de tomar banho, a bucha, né? É, lógico que nós não vamos comer essa grandona aqui porque ela já está fibrosa, né? É, essa aqui eu arranquei só para vocês reconhecerem, né? Mas nós podemos comer elas refogadas, né? Que nem nós vamos mostrar hoje uma receita para vocês. Ou nós podemos comer também crua, quando ela está novinha assim, ó. Principalmente se você gosta do sabor amargo, você pode comer isso aqui igual pepino. Não precisa nem descascar, tá? É delicioso, refrescante. Mas nós vamos ensinar hoje a receita dela frita com cebola, um pouco de cenoura. E eu tenho que ver se tem uma carninha na geladeira, que sobrou uma carninha defumada, um lombinho defumado. Se não tiver, a gente bota um ovinho na hora que estiver pronto, tá bom? Vamos lá com a gente. Ah, mas antes deixa eu falar para vocês. Eu dei uma pesquisada na internet, tem outros tipos de bucha. Talvez vocês já conheçam a bucha, que ela é mais comprida e fina. Opa, tá tudo caindo da minha mão aqui. Tô sem ajudante, hoje tá difícil de segurar, ó, a peteca aqui. Então, gente, talvez vocês conheçam outro tipo de bucha, todas elas são comestíveis, né? Mas sempre lembrando, elas têm que estar com a casquinha macia. Vocês têm que sentir que a casquinha dá para mastigar ainda. A gente não precisa comer a casca dela. Pode dar uma tirada da casca, mas fica mais bonito, né? Quando a gente deixa um pouquinho da casca, fica mais colorido. Eu dei uma pesquisada na internet. Ela tem algumas propriedades, né? São antioxidantes. Tem bastante nutrientes. Tem bastante vitaminas e sais minerais. E não se sabe ao certo, né? Ela teria algum poder de baixar um pouquinho a glicose no sangue. Mas o que é certo é que ela tem antioxidante, tá? Principalmente nas sementes. Ah, esqueci também de falar uma coisa. As flores dela, eu não vou tirar a flor, eu vou mostrar aqui que eu já filmei, né? As flores dela são comestíveis, você pode botar numa salada. Os brotos são comestíveis e as sementes também são comestíveis. Ela é uma planta maravilhosa, porque enquanto ela está verde, novinha, você come crua ou você come refogada. E depois, né, que seria a hora que a planta já terminou o ciclo dela, você espera secar isso aqui e você pode comer, pode usar para esponja, para limpar louça, né, lavar louça e para tomar banho. Vamos comigo lá, gente? Gente, não reparem na bagunça da casa. Eu tô sozinho, a Adriana não tá aqui. E então tá um pouco bagunçado, né? Sabe como que é, homem sozinho na casa. Primeiro vou acender o fogão. Pera aí, gente, pera aí. Bom, pessoal, o fogo aceso, a frigideira já está esquentando, frigideira de ferro. Nós vamos mostrar para vocês quais são os ingredientes. Bom, primeiro a bucha, né? Depois, essa aqui é imagem meramente ilustrativa, isso aqui nós não vamos comer, vai virar esponja de pia. Alho cortado em pedaços, que quem me conhece sabe que eu gosto de alho cortado em pedaços grandes. Cebola também. Depois nós vamos colocar um pouco de cenoura, tomate cortado em pedaços grandes. E eu fui olhar a carne que tinha defumada na geladeira, estava de um mês atrás. Joguei fora. Então nós vamos colocar um ou dois ovos no final. Na hora que estiver pronto, a gente coloca o ovo e bota a tampa ali em cima. Para fritar, vou usar o azeite de oliva, né? Pode ser qualquer gordura que você tiver. Vou botar um pouquinho de óleo de gergelim, porque dá aquele saborzinho de comida oriental, né? Aliás, isso aqui é uma comida que lá no Sudeste Asiático e na China eles usam normalmente, é um ingrediente como se fosse abobrinha, chuchu, quiabo para eles, né? É um ingrediente normal. Deve ter chegado através deles esse hábito de comer, esse hábito não, porque acho que ainda não virou hábito, né? Mas essa ideia de comer deve ter chegado através deles, né? O uso desse ingrediente, desse legume. Que aliás parece que é uma fruta, viu?
Diz aí que a botânica diz que é uma fruta. Para salgar, eu vou usar o sal de ervas que a Adriana fez. Adriana, obrigado, ó, tá acabando o sal, precisa fazer mais. Quem não conhece esse sal com ervas, é pra... A Adriana faz porque ela tem uma certa intolerância ao sal, né? Ela incha quando come pequenas quantidades de sal. Então ela faz um monte de ervas batidas no liquidificador, ervas secas, e coloca assim tipo 15 a 20% de sal, né? Só para ficar um gostinho no fundo do sal. Aí não faz mal para ela. Então quem quiser aprender, a gente vai botar o link ali em cima, tá bom? Bom, então a primeira coisa é a gente cortar as buchas, né? Então a gente corta as duas pontas dela. Você sabe que ela tá boa para usar porque a faca corta facinho, né? Não oferece resistência. Aqui, ó. Aqui tem uma. Opa, essa tá com bichinho aqui, então não vai. Esse pedacinho não vai. Mas ó, sobrou tudo isso aqui. Eu não vou conseguir comer tudo isso. Ainda tem esse pedaço aqui que dá para comer cru. Eu vou guardar para comer salada depois. Então tá, eu vou mostrar para vocês como é que eu pico isso aí. Então primeiro a gente coloca o azeite. Quantidade que vocês quiserem, viu gente? A frigideira já está quentinha. Eu gosto de colocar o alho primeiro, porque ele dá aquela ligeira douradinha. Se a gente coloca a cebola, ele não consegue dourar. Só que vocês têm que ficar atento, né? Porque pode passar o tempo dele. Aí na hora que ele estiver querendo dourar, aí vocês colocam a cebola. Aí na hora que o alho começa a ficar marrom, a gente joga a cebola. Aí a cebola, como tem umidade, ela segura um pouquinho. Ela não deixa o alho queimar, porque alho queimado é amargo, ninguém gosta, né? Logo em seguida, gente, vocês já podem colocar a bucha. Ela é sequinha, ela não solta água. Nessa hora eu coloco um pouco de óleo de gergelim. A gosto também, viu gente? Vocês colocam o quanto vocês quiserem. E o tomate. Que é para dar uma corzinha. E dá um pouquinho de água aqui também para ele não queimar, para a bucha não queimar. Então gente, já começou a ficar com aquela cor de pepino passado. Quer dizer, a bucha cozinha no instantinho. Então eu já vou colocar a nossa cenoura, que também é para dar uma corzinha e uma crocância diferente, né? Ah, vocês viram que eu não descasquei a bucha, né? Vocês podem descascar também se vocês quiserem na sua casa. Eu gosto da casca, eu gosto de mastigar aquela casca. Olha, já dava para comer nesse ponto, né? Mas como eu vou colocar o ovo agora, eu vou ter que esperar mais um pouquinho. Só que antes do ovo, eu coloco um pouco do sal. Sal também é a gosto. Tem gente que come sem sal, né? E por cima eu vou colocar dois ovos caipira. Coloco a tampa, espero... Opa, tirar as telhas de aranha, né? Coloco a tampa e espero uns 5, 10 minutos, conforme o tempo que eu quero o ponto do meu ovo, tá bom, gente? Até já! Gente, voltando aqui, eu esqueci do meu arroz. Como eu não tenho micro-ondas, eu aproveito e esquento o arroz aqui em roda do ovo. Enquanto o ovo cozinha, o arroz esquenta. Aí, gente, 10 minutinhos. Já tá pronto o nosso almoço. Eu nem vou aguentar comer isso aqui tudo, né? E agora, para enfeitar, nós vamos colocar o florzinha de manjericão, que a gente pega esse raminho aqui, ó, e faz que nem se fosse polvilhando, né, as florzinhas.
E a pimenta cambuci, que eu gosto de comer uma coisinha crua, né? Então a gente espalha as pimenta cambuci aqui por cima, que fica linda e gostosa, né? Pimenta cambuci, para quem não conhece, alguns chamam pimenta de cheiro. Ela não tem um ardido forte. Ela só tem o sabor da pimenta. Parece um pimentão assim, com às vezes vem um ardume assim, mais ou menos, sabe? E uma florzinha de bucha para terminar. Vamos registrar o momento. Ah, eu acho que eu vou botar uns tomatinhos também. Acho que fica legal. Prontinho. Por último, uns tomatinhos. Daqueles tomatinhos cereja que eles falam, né? Maravilhoso. Tô servido? Vamos almoçar? Que delícia. Ah, eu acho que eu vou colocar um pouquinho mais de azeite. Tô sentindo falta daquele cheirinho do azeite, sabe? E agora, encher a pança. Vou mostrar pra vocês como é que ele fica, ó, a consistência dele, ó. Fica bem molezinho. É uma mistura entre abobrinha, pepino e chuchu. Delícia. Uma coisa, não sei se vocês repararam, mas eu cozinhei bem pouco, né? Ele ficou, o tempo maior ficou do ovo ali, ficou uns 5 minutos. Porque os ingredientes, eles conservam uma crocância se a gente não cozinha ele demais. Eles mantêm a crocância e mantêm o sabor e ficam mais saudáveis, tá bom? Num dia quente igual hoje, tá maravilhoso. Gente, então bom apetite. Olha que coisa gostosa, ó. Bom apetite, façam nas suas casas, vocês vão adorar.